Repórter 10 vai chegar até a zona sul de Teresina, onde os policiais da Força Tática do 1º Batalhão conseguem fazer a prisão de um casal, arma de fogo, e o Repórter 10 vai chegar no local. A gente acompanhando o trabalho da polícia, da Força Tática do 1º Batalhão, acima, Capitão Souza Marques, consegue fazer a prisão e a apreensão dessa jovem aqui, que se encontrava com esse revólver 38 municiado, e aí eles andavam na motocicleta, e os três, o trio parada dura. A viatura tática estava fazendo ronda ali na Cidade Nova, quando perceberam um trio em cima de uma moto, uma 150 vermelha, foi dado comando de abordagem. E para surpresa nossa, nós observamos quando o Bruno, de 19 anos, o Bruno passou a arma para a menor. Foi menor. E na abordagem, a arma já estava com a menor, mas tenho certeza que a arma é do Bruno. Então, visualizar quando ele passou essa arma para a menor. É o quê? Traficante. Você é traficante? É, perigoso. Atiro mesmo. Você atira mesmo? No repórter também você atirava mesmo? Tá na polícia, mas o resto... Ixi, pai, no repórter, quer dizer que você atirava no repórter? Rapaz, o que vim, só na polícia, mas o que vim pela frente, que tivesse treta comigo... Atira mesmo. Na bala mesmo. E o cidadão? Cidadão tá dizendo, não é nada pra mim. Você não tem medo de morrer, não? Eu não. Eu tenho um bocado de treta, é melhor matar, fazer a mãe dos outros chorar do que eu morrer. É sua namorada? Não. O que que ela é sua? Só colega mesmo. Qual é? Esse Bruno aqui, e já tem um 33, tráfico de droga. E aí, o que que você é dela? Só falo na pedra do meu advogado mesmo e pronto. E tu tem dinheiro pra pagar advogado? Eu não, mas arruma. Como assim? Se tu no trabalho só fazendo parar? Não, defensor público aí que tira, rapaz. O policial tá relatando aqui que parece que já... Ó. Você atirou no filho de um rapaz até ali, foi isso? Atirei, não. Quem que atirou? Foi eu. Você atirou de quê? Com ela. O Bruno, ele já sabe o seu direito. E ela, como menor também, ela assumindo essa responsabilidade, com certeza vai livrar a cara do Bruno. Mas a gente tem certeza, nós foi visualizado. Quando o Bruno passou a arma para ela, o Bruno já é rival de elementos ali da Pissar. A gente já via na captura do Bruno, ele já fez, já tentou contra a vida de elementos ali, rival dele da Pissar. E a determinação da comandante do 1º Batalhão é simples, é tirar esses elementos hostis. A coronel Elza é bem clara, tirar esses elementos hostis, traficante, chefe de gangue, do convívio das pessoas de bem. Tá aqui, sargento, essa arma de fogo aí, mostra pra gente aqui. Um revólver 38, reforçado, a sua equipe aí. Todo serviço é uma arma de fogo, tirando de circulação. Positivo, nós estamos aqui com 5 serviços na área de primeiro, 5 armas de fogo. Avisamos esses elementos antes de chegar no Robertão ali na bomba da Jerusalém, foi abordado os três. E esse elemento aqui passou arma para ela e nós conseguimos desvalorizar. E vamos levar agora até a Central de Flagrante. Aí vai sair e apronta de novo. É toda hora. É boa essa justiça? É ótimo. Se mudar? Rapaz, deixa mudar não, moço. Por quê? E apronta a justiça solta. E a gente restando mais um flagrante do Repórter 10.